Olá, o meu nome é Laércio e hoje eu irei contar uma história para vocês aqui no quadro Em Volta da Fogueira, chamada A Marionete dos Fios de Ouro. Espero que goste e vamos nessa! Era um meio rural, onde todos faziam uso de marionetes, principalmente para atrações aos estrangeiros ou entretenimento dos mesmos. Cada boneca, que era puxada por fios simples, custava apenas uma moeda de bronze em uma pequena loja. Porém, existia uma boneca que nunca fora comprada pelo simples fato de ter fios de ouro e por esse motivo ser muito mais cara. O filho mais novo do rei, de apenas 8 anos de idade, pediu ao pai para que comprasse aquela marionete como presente de aniversário. O rei, claro, não conseguia rejeitar os olhos inocentes daquela pequena criança. A jogou no ar, no chão, tanta violência contra que o braço da pequena havia caído. E sem utilidade alguma ou sentimento de remorso, jogou a boneca para um canto qualquer. Enquanto a noite passava, a lua parecia ficar cada vez mais resplandecente. E por algum motivo que não posso citar, um pequeno corpo de manto se ergueu, fitando o pequeno garoto enquanto procurava a perna desesperadamente. Corre para os quartos empregados, observando assim, entra nos quartos dos pais, como se tivesse algum objeto a seguir. Os pais, porém, no dia seguinte, pela manhã, foram acordar seu filho, como de costume. Pegaram ele pelos cabelos e começaram a jogar para cima e para baixo, até o momento que a perna do mesmo quebra. Um grito, um grunhido de dor totalmente agudo. O osso atravessou a perna do mesmo, e logo seu braço fora quebrado. O rei e a rainha levaram seu filho para o porão do castelo, prendendo-o em uma cadeira. Pegam 2 pequenas tábuas de madeira e arrumam para ficar exatamente as que usamos para controlar marionetes. Colocam fios de ouro presos na mesma e costuram na cabeça do filho, já morto. Após ter agonizado no chão por vários minutos, que apareceram horas de pura tortura. Levanta o garoto pela suspensa, o movimentando igual fora movimentado a pequena marionete dos fios de ouro, quebrando sua outra perna e seu outro braço. E um bruto movimento, seu pequeno e frágil pescoço quebra, sendo jorrado uma grande quantidade de sangue pelo chão. A pequena marionete, que assistia tudo com privilégio, parecia sorrir, mesmo não tendo algum tipo de boca, ou algo possível no rosto para ter alguma expressão. Os pais despertam do transe em que estavam olhando a situação do filho, gritaram desesperadamente pelo socorro por alguém que os ajudasse. Eles não faziam ideia do que acabara de acontecer. Estavam doidos! Doidos! O pequeno pedaço de pano que já havia desaparecido estava novamente na venda da mesma loja, que era coordenada por um pequeno senhor de cabelos grisalhos e olhos azuis. Muito bem, minha pequena. A pequena marionete parecia chorar, mesmo que não tivesse olhos ou algo no rosto. Filha, se acalme. Pessoal, quarta-feira é que eu irei postar o vídeo do Não Confio em Ninguém. Semana passada, na segunda-feira, eu tinha prometido que hoje seria 2 vídeos, mas deu um monte de problema e esse vídeo já foi o mais fácil. Então eu só postei esse aqui porque é mais fácil. Então não percam, quarta-feira, 9 horas da noite, Não Confie em Ninguém, ok? Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo do canal. Um forte abraço e uma boa noite para você.